Sério? Uhum. Qual que é o meu canal? Não é? É isso aí. Vai aparecer lá, velho. Valeu. Falou. Aí, ó, velho. Quanto é inscrito? Ai, que emoção. Fala que tu não conhece o canal, eu tenho que perguntar, né? Coisa da vida, isso aí que dá alegria. É coisa linda de se ver, moleque. Ai, que emoção muito grande. E com esse vídeo, com esse final de vídeo, eu vou nessa. Até o próximo vídeo. Fui!